igreja é de 1720, a última reforma dela foi feita em 1720, ela é de 1680. Aí era uma de madeira e depois construíram essa com as pedras daqui da região mesmo. E antigamente não existia cimento nem nada, é com óleo de baleia, foi tudo feito ela. Tinha um sino ali do lado, só que roubaram, e um galo em cima desse negocinho aqui do lado da cruz. Certo. Essas caixas de PVC aqui, elas são plantadas algas marinhas, usadas para cosmético, remédio, hidratante de pele, sushi e vários outros tipos de cosmético. Aí tem uma empresa de cereais Brasil que toma conta dela. Aí tem os caiçaras na região aqui que cuida, que em 3 em 3 meses eles vêm recolher para fazer os usos já do cosmético. Aí a rapaziada tá ali, ó. O saco do Mamanguá começa dessas 2 entradas, vai até lá embaixo no final. Dá 8 km de comprimento, 2 de largura e tem 33 praias aqui com a maré seca. Aí vai passando pelas principais praias, tem as principais praias que é a Praia do Sobrado, a do Buraco, o Engenho e a da Costa, onde foi feito o filme Crepúsculo, Amanhecer Parte 1. Aí tem a famosa Pico Pão de Açúcar, que é aquela pedra lá onde está batendo o sol, dá mais ou menos 1 hora de trilha. De ida e mais 1 hora de volta. Aí lá no final tem uma aldeia indígena também, que dá pra conhecer lá, tudo. Praia de Sobrado, de algum empresário famoso chamando... Como é que é o nome do cara? Xande Negrão. Xande Negrão. Amanhecer Parte 1, da lua de mel deles e tudo, que a senhorinha descobre que o cara é o vampiro. Aí
passou uns anos, a casa foi embargada, aí teve que plantar essas plantas na frente, tudo. Mas você pode chegar ali para conhecer do portão para fora, não pode entrar mais para entrar lá para tirar as fotos. E hoje em dia ela está sendo usada para aluguel, por diária, estadia.
E aquela cadeira vermelha lá? Senhor, Ah? peguei pro senhor. Era uma dica? Foi? Foi? Nunca pensou nisso antes, não? Não, me deu uma maior ideia boa. Quando o pessoal falar que eu não tenho encosto agora, você já trouxe essa ideia pra mim de fazer a cadeira.
Tchau.